Fala aí, galera! Tranquilo? Aqui quem fala é NoobPlays. Hoje eu vim gravar mais um vídeo pra vocês. E hoje, galera, eu estou aqui de volta na nossa série de Borderlands, no episódio 2, para completar essa segunda quest aqui. Então já vamos aceitar aqui o treco. E esse episódio aqui eu já tô gravando logo depois, né, do primeiro. Tá, ok. Não sei o que tá escrito aí, enfim. A gente tem que destruir alguma porra. Ah, isso aqui? Ou é isso aqui? Meu Deus, que arma ruim. Até que não é tão ruim assim não, hein? Ah, inclusive já estamos level 2, então a gente pode usar aquela arma que eu tinha visto. Ah, mas todas as armas eu acho que precisa de level 2. É, tudo precisa de level 2, grande diferença. Isso aqui tá 27 de dano, hein? É secundária? Como é que vê aqui se é secundária ou não? Não diz. Ah, pera aí, será que a gente consegue... Ah, dá pra trocar assim, então tá. Caraca, desse eu não tava sabendo não. Aqui, ó. Tá, mas é pra tu trocar com esta arma. Aê, agora sim. Peraí, isso aqui é outra arma. Ah não, é a mesma. Ei, eu tô boiando, galera. Caraca, tem bastante item pra gente catar. Aqui tem mais item. Beleza. Vamos testar pra ver se essa arma é boa. Aqui tem mais coisa. Meu Deus, vou ficar pegando só os trecos aqui. Vai ser 7 horas, velho. Tá louco? Muita coisa. Me pegando. Cara, que muita coisa, moleque. Ah, beleza. O cara já chegou aí onde era pra chegar. E vai aparecer esse robôzão que parece... Não parece com nada, na verdade, né? Nem sei com o que isso aí parece. Hey, it's that colonel. Execute plan and shoot that chick in the head. Hello, Jack. Okay, that's unnerving. Run! Ah, galera, outra coisa que eu me esqueci de avisar vocês, né, no outro vídeo, é que nesse jogo não tá, infelizmente ele não tá, não tem tradução, não tem legenda, não tem nada em português, né? Que é uma pena, cara. What the hell is going on? I'm getting reports of alarms all across Helios. Nothing, sir, nothing. Everything's fine. Just one of the claptrap units tried to get the light socket. I remind you that you are there to observe Pandora, nothing more. If you incur any damages to the Helios space station, I will personally... Ah, oh, sorry, sir, we're losing connection. What? I called you an asshole. Nossa, o dono dessa arma aqui é um lixo comparado a essa aqui, né? We'll speak again, John. There's Elpis. That friggin' jamming signal is somewhere down on that. Eu ainda não testei ela em inimigo. Opa, dinheiro. Me dá o dinheiro. Son of a taint! Hey, why the hell are you attacking us, you dicks? I want this station and I want to save the universe. Peraí, vamos seguir o Jack. What the
hell's that supposed to mean? Agora vamos testar nossa arma. Cadê o bicho? Ah, não! Cadê o bicho? Ah, o Jack mata tudo? Como é que eu vou... Deixa isso pra mim, porra! Deixa eu pegar isso aqui, ó. Dá pra tirar nos barril pra explodir. Tá. O que mais? Meu Deus, vou parar de ficar pegando esses baús, porque senão... Tá, ganhei a Badass Rank, ok. Deixa eu ver, a gente pode usar pra completar desafios... Tá, adicionando os caracteres, todos os personagens. Ah, vamos ficar lento aqui não? Ah, daqui parece que a gente pode usar. Ah, a gente pode pegar uma recompensa. Máximo de vida, melee damage. Dá isso aqui, né? Máximo de vida. Aí, o que é isso aqui? Sei lá. Ah, mata, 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 mata. Vamos lá, Jack, mata os caras aí. Mata! Cacete, que arma. Todas as armas que eu tenho são uma bosta. Moral, moleque, deixa eu ver, cara, se não tem um treco melhor, porque isso aqui é muito ruim. Não, eu não mandei trocar por essa. Ó, essas aqui é tudo... Aqui eu tenho uma pistola, né, velho? Isso aqui, ó. Uma Magnum. Tá, eu acho que não vai dar, cara. Isso aqui é o quê? Tem uma shotgun? Não gostei não, hein? Dá quanto de dano, tu? É, vamos se contentar com o nosso assault rifle mesmo, tá? Tá. Ah, daqui a gente... O que que é isso? É algum treco aí que eu sei lá o que que é. Ah, a gente tem que comprar. Como é que é? Eu ainda não entendi direito como é que funciona o treco do jogo, tá, galera? Mas... Dá dinheiro. What's this moonshot cannon we're heading toward? Basically a huge gun that shoots supplies down to the moon's surface at about 1,000 miles an hour. We're gonna get in one of those containers and escape that way. Will we survive that? I don't know. Be a pretty cool way to die, though, huh? É. Ele vai dizendo aí onde é que tem dinheiro. Ué, cadê? Onde é que tem mundo? Onde é que tem dinheiro? Fazendo um S aí.
Cadê dinheiro? É, vai, dane-se isso aí. Tu é meu parceiro, cara, vai te catar. Caraca, o Jack vai. Caraca, o Jack vai matando todo mundo, moleque. Ah, meu Deus. Esses bichos pulam muito. Tá, o cara tá lá em cima. O problema é o dano, cara, dessa arma é horrível. O dano do Assault Rifle, né? E aí, rapaz, beleza? Ah, matar esse cara, beleza, esse cara é tipo o boss da parada. Vou gostar muito se for ele, sabe? Eu tenho uma arma muito foda, cara, pra isso. Até meu parça, né? Nossa, a vida dele acaba tão fácil. Deixa eu ver. Essa arma aqui é mais veloz. Ainda subimos de nível e eu ganhei um skill point. Beleza, a gente pode usar um skill point pra upar alguma coisa. O que que é? Ah, tá, a gente tem que... Ah, isso aqui é tipo uma árvore, né, de skills. A gente vai usando ela pra upar trecos, ó. A gente tem esse treco aqui, ó. Ah, legal. É legal isso aí, né? Legal, legal. Já que mostra quantos skill points a gente tem. Não mostra? Ah, mostra aqui, ó. Skill point. Beleza. Ah, então basicamente o jogo já nos deu tutorial de tudo. Tem até esse... Ah, a gente pode dar resupply na nossa munição. O que, que dá se a gente usar apertar F? Ah, a gente... Pum! Ah, não dá? Não dá escudada? Como assim? Ah, legal. Ah, a gente tem que matar esses caras. Morre, filha da puta. Ah, tá. Esse aqui é um boss, cara. Eu nem reparei que ele era um boss. Beleza, morreu. Estás muerto. Era uma arma, não era dinheiro. Ah,
Beleza, agora é o momento pra trocar de arma aqui. Vamos dar uma testada nas outras armas também. Isso aqui é uma pistola, cara. Cara, todas as armas desse jogo são uma pistola, na moral, né? Na verdade, todas as armas que eu tenho, não todas do jogo. Porra, ela é arma semi-automática, então a gente tem que ficar... Semi-automática não, ela é manual, digamos assim. Tem que ficar apertando pra ela atirar. Ruins não isso, hein? Pegar licença, galera.